and do what I want, I'm in complete control. That's what I tell myself. I got a mind of my own, I'll be alright alone. E para falar de depressão, convido Gláucia Penasso, a nossa psicóloga. Tudo bem, Gláucia? Seja bem-vinda novamente ao programa. Gláucia, começa definindo pra gente o que é a depressão. Bom, a depressão é aquela tristeza quando não acaba mais. Ela é uma doença caracterizada por afetar o estado de humor da pessoa. Então ela fica com um predomínio anormal de tristeza. E a depressão, ela pode afetar qualquer faixa etária, homens, mulheres, todos estão, podem realmente iniciar uma depressão. Adultos, crianças, idosos. Então, assim, nesse caso de idosos e crianças, a depressão, ela tem algumas características particulares, mas em ambos os casos ela também é frequente. Então, assim, na faixa etária entre os 20 e 40 anos é onde a gente vê que realmente a maioria dos casos se desenvolve. Essa faixa etária é quando o adulto está bem em fase de produção na vida dele. E a diferença entre tristeza e depressão? Como que a gente sabe que depois de algum tempo já não é mais aquela tristeza contínua, e sim uma depressão? Bom, a tristeza, ela é um sentimento normal, natural, que todas as pessoas sentem. Por exemplo, a perda de alguém da família, um acontecimento realmente que afetou a vida da pessoa. Mas a tristeza, ela geralmente vai por um tempo, a pessoa se sente triste, desanimada, prefere ficar sozinha, mas depois ela passa. Agora, a depressão, ela já é uma doença. A depressão, como doença, é chamada de transtorno depressivo. Então, ela afeta realmente a vida da pessoa, começam a haver prejuízos na vida da pessoa, ela sente dificuldades de trabalhar, de fazer atividades corriqueiras do dia a dia, de cuidar de si mesmo. Então, a depressão, existem realmente uma lista de sintomas que, se a pessoa tiver sentindo esses sintomas por pelo menos 2 semanas e praticamente todos os dias, então é importante que ela realmente esteja procurando um médico para estar realmente fazendo um diagnóstico para verificar se é depressão ou se é simplesmente uma tristeza que passageira, que vai passar. Então depois de 2 semanas você já pode começar a se preocupar e fazer um diagnóstico que pode ser realmente uma depressão, né? Como se desenvolve a depressão? Quais as causas? Bom, na depressão como doença, no transtorno depressivo, nem sempre é possível haver clareza em quais acontecimentos da vida levaram a pessoa realmente a iniciar uma depressão. Mas ela deve-se primeiro a fatores constitucionais, fatores genéticos, neuroquímicos. Depois, a fatores também psicológicos, sociais, como, por exemplo, estilo de vida, acontecimentos estressantes, por exemplo, uma morte na família, crise de meia-idade, divórcio. Então, realmente, são sintomas que podem fazer com que a pessoa, são partes da vida da pessoa que podem fazer realmente ela desenvolver uma depressão. Tem algum fator desse que você falou que desenvolve mais facilmente? Tem algum fator de risco? Sim, existem alguns fatores de risco que podem fazer com que a pessoa tenha maior propensão a desenvolver a depressão como doença. Então, por exemplo, um histórico familiar de depressão. Então, uma pessoa da família, um parente que já tenha desenvolvido a depressão. Um episódio anterior de depressão pode realmente vir a acontecer de novo. Idade mais avançada. Ser do sexo feminino. Nós mulheres temos o dobro de chances do homem de realmente vir a desenvolver uma depressão, uso de drogas, tá? O parto recente. Então, assim, 15% das mulheres relatam que sentem sintomas depressivos 6 meses após o nascimento de um filho. Então, a vulnerabilidade feminina está ali, no pós-parto realmente. Então, são alguns fatores de risco que podem realmente fazer com que a pessoa tenha maior propensão a vir desenvolver a depressão. Então, realmente é hereditário a depressão? E a pessoa que teve uma crise, quer dizer que pode ter continuamente ou ela pode ter uma crise e nunca mais ter essa crise? Sim, existem os fatores genéticos e também existem os fatores ambientais e sociais. Então, assim, o fato da pessoa já ter tido uma crise depressiva, ela pode sim, dependendo geralmente pela hereditariedade ou por alguma nova situação estressante da vida dela, então pode sim ela ocorrer de novo essa crise depressiva. Esse diagnóstico é feito somente por um especialista, e como é feito esse diagnóstico?
Sim, a pessoa que estiver realmente muito deprimida, apresentando alguns sintomas de tristeza, desânimo, por pelo menos ali 2 semanas, que estiver realmente tendo prejuízos no seu dia a dia, ela precisa procurar um especialista. Por quê? Porque na depressão, o sofrimento ele é muito intenso. Então, assim, e o especialista precisa ver, realmente perceber como que a pessoa está se sentindo, como que a pessoa continua organizando a sua vida, como que ela continua trabalhando, como que ela continua resolvendo aspectos da vida dela. Como que ela continua cuidando de si mesmo? Então, por exemplo, higiene, alimentação, vestuário. Como que essa pessoa está lidando com as outras pessoas? Como que ela está se relacionando com outras pessoas? Para que possa ser feito um diagnóstico e realmente para estar começando um tratamento eficaz. Quem é o melhor especialista para fazer esse diagnóstico? Bom, a pessoa pode realmente estar procurando um médico, um psiquiatra ou mesmo um psicólogo para estar fazendo esse diagnóstico. Então é assim, existem uma lista de sintomas onde a pessoa, se ela apresentar 5 ou mais desses sintomas por pelo menos 2 semanas e isso estiver causando um prejuízo na vida dela, então o diagnóstico da depressão pode ser feito. E quais são esses sintomas? Então, por exemplo, estado deprimido. A pessoa se encontra deprimida a maior parte do dia, todos os dias. Outro sintoma, por exemplo, alteração de peso. A pessoa aumenta de peso ou ocorre uma perda de peso sem intenção. Pode acontecer também distúrbios do sono. A pessoa, por exemplo, pode apresentar insônia, ela tem dificuldade de iniciar o sono ou acorda no meio da noite, não consegue mais dormir, ou ela tem assim muito sono durante o dia. Então, assim, podem ter realmente alguns desses sintomas, por exemplo, a falta de energia, fadiga, cansaço para fazer atividades que antes ela fazia naturalmente, falta de concentração, dificuldade de pensar. Então, são uma lista realmente de sintomas que a pessoa precisa procurar um especialista para ver se ela está realmente se encaixando ali no diagnóstico da depressão. E como que fica a cabeça dessa pessoa? Ela chega a pensar em morte, em suicídio? É uma coisa realmente que é de se preocupar? Uhum. Sim, a pessoa depressiva, ela tende a pensar muito em morte. Seja na própria morte, seja na morte de, seja em pessoas que já morreram, pode ocorrer tentativas de suicídio, ideias de suicídio. Por quê? Porque a pessoa está sofrendo tanto que ela pensa que esse vai ser a única saída que ela tem, a forma dela se livrar realmente desse sentimento ruim. E isso faz com que a pessoa se sinta muito culpada, faz com que a pessoa se sinta fracassada, um peso para as outras pessoas. Então, assim, e isso faz com que a depressão seja uma das causas principais de suicídio, principalmente naquelas pessoas deprimidas que vivem solitariamente. E lembrando que o fato da pessoa querer se isolar, querer ficar longe das pessoas, já é uma consequência da depressão. Então a rotina dessa pessoa e os relacionamentos pessoais é a primeira coisa que atinge. Sim, atinge por quê? Porque a pessoa, ela não quer o convívio social, ela não quer fazer novas amizades, o que ela quer é ficar sozinha, é se isolar. Então, então isso acaba gerando um conflito muito grande, crises conjugais no casamento, conflitos com ela mesma, porque muitas vezes a pessoa que está deprimida, para ela já é difícil até iniciar o dia, pela tristeza, pelo cansaço. Então fazer atividades que corriqueiras do dia a dia, que antes ela fazia naturalmente, por exemplo, cuidar da casa, cuidar do filho, cuidar de uma outra pessoa, trabalhar, ficam obrigações muito penosas e às vezes se tornam mesmo impraticáveis, a pessoa não consegue fazer. Então isso acaba gerando realmente assim prejuízos e afeta muito os relacionamentos pessoais dessa pessoa, assim como o trabalho. Como que é o tratamento, Glaucia? E realmente tem cura? Uhum. Bom, a depressão, ela é uma doença que tem cura. Então, assim, se tratada adequadamente. O tratamento, ele sempre é importante, ele sempre se faz necessário. Mas existem alguns casos em que a depressão é mais leve. Então, por exemplo, a pessoa sente menos intensidade desses sintomas relatados, não afeta tanto a vida da pessoa, ela não tem tantos prejuízos. Nesse caso, a ajuda médica é importante, mas muitas vezes somente a ajuda psicoterápica, a pessoa já se sente melhor.
Agora, existem alguns casos em que a depressão ela é mais grave. Então, assim, que ocorre a intensidade muito grande dos sintomas, tem muitos prejuízos na vida da pessoa e podem ocorrer também alguns sintomas psicóticos, como alucinações, delírios, podem ter também a ideação, tentativas de suicídio. Então, nesses casos, realmente a ajuda medicamentosa é importante juntamente com a psicoterapia. Então, assim, o tipo de tratamento ele vai depender do perfil de cada paciente, mas o tratamento ele é sempre importante, ele é sempre fundamental. Qual é o papel do psicoterapeuta nesses casos? Bom, o psicoterapeuta ele vai ensinar o paciente novas formas de pensar e novas formas de se comportar. Então, ele vai ensinar o paciente a mudar realmente alguns modos negativos, alguns estilos negativos de pensamento e de comportamento que ele tem e que pode realmente estar contribuindo para a depressão. Então, assim, a depressão, ela gera imobilidade, ela gera pessimismo, porque a pessoa deprimida, ela não consegue, ela tem dificuldade de estar iniciando uma tarefa. E também ela tem dificuldade para identificar quais são as vantagens dela estar começando alguma atividade. Então, o papel do psicólogo realmente é esse, a estar mostrando para o paciente esses pensamentos que ele tem, como que ele está afetando as suas emoções, como que esses pensamentos estão afetando o seu comportamento através de algumas técnicas. Então, técnicas de autocontrole, técnicas de relaxamento, de comunicação, manejo de tempo, treino em assertividade, resolução de problemas, tomada de decisões, para que realmente ele se engaje em situações agradáveis, as situações prazerosas, e que para ele diminua realmente o ritmo em situações desagradáveis, situações realmente que não dão prazer. E depois é feita toda uma orientação para estar realmente fazendo com que o paciente ele continue com o seu estado de ânimo e que nós que a gente possa ajudá-lo também a prevenir futuras depressões. E os medicamentos, Glaucia, é necessário às vezes realmente tomar alguns medicamentos? Sim, nos casos de depressão mais grave, o medicamento ele é fundamental. Então, geralmente são antidepressivos, que não causam dependência, são bem tolerados, são realmente assim, seguros, se medicados por um especialista e acompanhados realmente por um médico. E o papel da família junto com esse paciente? Como deve ser o papel da família para ajudar essa pessoa? Sim, a família, como ela está mais em contato realmente com a pessoa doente, é importante que a família oriente a pessoa a realmente a estar procurando um médico, estar procurando um especialista, porque e ajudá-lo sempre fazendo companhia, não deixando a pessoa sozinha. Então, assim, a família tem esses papéis realmente, de estar ajudando a pessoa deprimida a estar procurando um especialista e estar ali apoiando realmente, porque assim, como a depressão ela tem cura, então ela vai um tempo e depois a pessoa vai melhorar. Então é importante o apoio da família, o contato da família nesse período em que a pessoa quer ficar mais isolada, mas assim, não é o mais adequado para ela. Principalmente a compreensão, né? A compreensão do que a pessoa realmente está doente e precisa ser compreendida. Porque isso muitas vezes fala, é frescura, isso não acontece, só tá triste, isso vai passar, né? Isso é muito comum. Sim, porque muitas vezes a depressão é confundida como uma tristeza, preguiça, desânimo. Só que a depressão, como doença, realmente é um transtorno. E se a pessoa não tiver o tratamento adequado, ela não vai melhorar. Então ela vai decaindo cada vez mais, ela vai se isolando cada vez mais, vai ficando mais deprimida, mais triste, mais sem vontade de fazer nada realmente. Então, assim, a família tem realmente que entender que é uma doença como qualquer outra e que exige um tratamento e um tempo de tratamento. Essas pessoas que já têm a propensão para depressão, elas podem adquirir alguns hábitos que podem ajudar a não dar a crise? Sim, primeiro, ela pode ficar sempre atenta para ver realmente se tem algum sintoma voltando, se ela realmente ela está sentindo alguma tristeza mais profunda, um desânimo muito grande. Então, primeiro, ficar atenta para os pensamentos e para os sentimentos. E depois, tentar fazer sempre atividades agradáveis. Por exemplo, passatempos, atividades recreativas, a práticas de esporte, que realmente, assim, dão prazer para essa pessoa e são agradáveis. Glaucia, acho que ficou muito bem claro. Muito obrigada pela tua presença novamente. Então a gente volta a falar
daqui a alguns dias novamente. Claro, um abraço a todos, até logo.